Bom, pessoal, boa tarde. Oh, o microfone está alto. Então, não preparei nenhum slide, mas o que eu queria falar um pouquinho com vocês aqui é sobre a Mobily. Então, a Mobily foi a empresa que desenvolveu o aplicativo oficial da Python Brasil. Espero que todos vocês tenham tido a oportunidade de baixar o aplicativo e utilizar o aplicativo. A Mobily hoje ela é a maior fornecedora de aplicativos para eventos da América Latina. A gente já publicou mais de 500 aplicativos nos últimos 5 anos. E a gente tem uma stack de desenvolvimento bem diversificada lá na Mobily, que vai desde uma base de código em Swift para iOS, em Java para Android. Na nossa stack web tem a PHP, tem JavaScript, tem Python. E várias tecnologias assim, que a gente usa lá e que eu acho que está em sintonia com bastante coisa que eu vi aqui no evento. Que foi um evento que não ficou tão preso só a uma certa linguagem, mas a toda uma cadeia de tecnologia que é movimentada pela comunidade. Então, ali na Mobily a gente tem uma equipe pequena, são 7 desenvolvedores, mais 2 designers, e provavelmente ano que vem a gente vai estar expandindo bastante a empresa, até aumentar a quantidade de eventos que a gente faz. A gente faz alguns outros eventos de tecnologia e desenvolvimento, como a QCon. Ano que vem a gente pretende estar também em alguns outros eventos, como Android DevConf. Então, tem bastante coisa para a gente fazer lá. Uma stack bem multidisciplinar, uma equipe muito, muito multidisciplinar. E se qualquer pessoa tiver qualquer dúvida, sugestões para fazer sobre o aplicativo, quem ainda não baixou tem a oportunidade de baixar, o evento tem mais alguns dias. E eu vou estar aqui, eu e o Lucas, que é o nosso Lead Web Developer ali da Mobily, vamos estar aqui para responder qualquer dúvida que vocês venham a ter. A gente vai estar aqui pelo evento. Era isso aí. Valeu, pessoal. Opa, o pessoal da Necto está por aí? Cadu? Acho que não. Ah, bem, quiserem trocar uma ideia com o pessoal aí, se a Necto aparecer por aí, eles vão falar também. Mas é isso aí. Qualquer coisa a gente está à disposição. Valeu.